Eu tenho 21 anos, sou caiçara, nasci aqui em Iguape, né, no litoral sul de São Paulo, e trabalho na Associação dos Jovens da Jureia. Né. A gente criou a Associação dos Jovens da Jureia depois que as famílias foram expulsas do lugar onde elas moravam, na verdade, né, de onde eles nasceram e viveram. A minha família, que é uma das mais tradicionais daquele espaço, estava cerca de 400 anos, mais ou menos, lá dentro da Estação Ecológica. Né? A Estação Ecológica foi criada em 86, forçando essas famílias tradicionais a saírem de lá. E aí as pessoas que saíram de lá viram a necessidade de criar uma organização, uma reunião de pessoas para lutar pelos direitos. E aí criaram, em primeiro lugar, a UMJ, que é a União dos Moradores da Jureia, e logo depois a Associação dos Jovens da Jureia. A associação tem como objetivo uma manutenção da cultura caiçara, né, e a divulgação das comunidades tradicionais caiçara. Começou a associação a partir de um grupo de fandango, né, que é uma dança tradicional daqui, nossa. E aí, com o tempo, foi abrangendo mais a sua área de ação, na verdade. Né. Hoje a gente trabalha tanto na parte cultural quanto na parte política, junto com a União dos Moradores da Jureia. As pessoas viram que precisava ter uma forma de lutar pelos seus direitos, na verdade. E a gente busca a questão do território, das comunidades tradicionais. Em 2011, no final de fevereiro, a gente foi eleito a nova diretoria. E a gente resolveu dar uma repaginada na associação, né, que já vinha sendo feita desde 2005. Então a gente correu atrás de financiamento para terminar a obra da sede, que é um sonho da gente desde o começo da associação. Foi a partir daí que a gente começou o processo de aumentar aquela estrutura que a gente tinha, para a gente poder atender realmente as expectativas que a gente queria, né, de levar o jovem, de se tornar um polo da cultura tradicional, fazer oficinas, receber grupo de turistas no verão, que a gente vê que a gente precisa disso aqui e não tem. Trazer um pouco da cultura caiçara de novo para a comunidade, essa questão do fandango, e receber as pessoas para contar para os seus filhos, para contar para os seus netos, que o fandango é importante para eles. E mostrar para esses jovens que eles venham participar com a gente, que eles venham conhecer essa cultura, que eles venham trabalhar, que eles venham viver um pouco disso e que é importante isso para eles. A gente tem a associação como um ponto de referência nessa questão de trazer a informação para o jovem, na verdade, para saber o que ele quer da vida, né, quer na vida profissional mesmo e na vida familiar dele, né. E assim, a importância do trabalho também é na preservação da minha raiz. Então, o sonho para minha comunidade e para mim mesmo é que um dia eu possa retornar para onde meus avós moravam, que as culturas tradicionais sejam preservadas e tenham seus direitos garantidos na Constituição, tanto o acesso ao território como aos direitos culturais que ela tem, aos conhecimentos e os ensinamentos que ela pode passar para o resto da população.